Olá, bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. Eu sou a Gabriela Garcia e eu vou te ensinar a dança do yoga do riso. One, two, three, four.
Gratidão por ter chegado até aqui e por ter dançado. Se gostou, curte para chegar a mais pessoas, compartilha, comenta aqui embaixo o que você achou, se conseguiu fazer a dança e até o próximo.